Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez. Rogério Bastos do YouTube Cover CWB. Mais um vídeo da série Sons do The Edge do YouTube. E hoje eu queria falar sobre o início da carreira da banda. Eles gravaram o primeiro álbum chamado Boy em 1980 e, como toda banda iniciante, vamos dizer assim que o The Edge começou de forma relativamente simples, basicamente com pouquíssimos efeitos, poucas guitarras na verdade, e até o terceiro disco mais ou menos ele usava quase que exclusivamente uma Gibson Explorer como essa, usa até hoje, na verdade, acho que é a guitarra mais emblemática do YouTube, assim, e uma Fender Strato preta. Se vocês assistirem aquele documentário da turnê do terceiro disco, Under a Blood Red Sky, você vai ver que no show inteiro ele usa praticamente duas guitarras, que é uma Explorer como essa e uma Fender Strato. Em termos de efeitos, o The Edge usava no começo principalmente um compressor da Dynacomp, da MXR, o nome Dynacomp. Ele usava dois pedais da Electro Harmonix, os Memory Man, que são os delays com modulação, que ele sempre usou na carreira. No começo ele usava dois pedais que eram ainda analógicos, que ainda hoje existe para comprar, são fantásticos. Depois ele mudou para os hacks e tal, porque os delays, na verdade, o analógico, você não tinha como regular precisamente a quantidade de delay. Então ele usava dois desses Memory Man e um overdrive, que alguns dizem que era um pedal da Zoom, outros dizem que era um super overdrive da Boss. Bom, eu já tive a oportunidade de testar os dois e eles são bastante similares, assim, ligados num Vox AC30. E basicamente o som do YouTube era isso. Então ele alternava a quantidade de repetições entre esses dois pedais de delay. Ele tinha um delay mais longo. Esses pedais, o fato deles serem analógicos, a quantidade máxima de delay que eles chegam é 550 milissegundos, ou milliseconds. O The Edge sempre trabalhou na faixa de 250, assim, até 450 milissegundos em média, no máximo 500, assim você toca todas as músicas do YouTube. Então ele tinha uma regulagem de delay em média de 360 milissegundos a 380. Na verdade, no botão ali você não sabe exatamente como é, mas nos hacks você vê ali 360, 370 em média. Então seria mais ou menos esse tipo de delay aqui, ó, com modulação. Eu estou usando o meu Korg SDD porque depois da turnê War, já no Unforgettable Fire, ele parou de usar os Memory Man ao vivo e no estúdio começou a usar os Korg. Então eles fazem praticamente tudo que o Memory Man faz, com uma vantagem, que você pode acertar exatamente o tempo do delay, como nos pedais você não conseguiria. Bom, um compressor, um overdrive e dois tipos de delay, você consegue tocar praticamente os três primeiros discos do YouTube sem problema algum, ligados no Vox. E ele usava uma Explorer e uma Fender Stratocaster. Então eu vou tocar alguns riffs do primeiro disco e vocês vão ver exatamente o que eu estou falando. Bom, o primeiro sucesso do YouTube, A Will Follow, 360 milisseconds, compressor e overdrive. E assim sucessivamente. Outra música que usa a mesma regulagem, o mesmo efeito.
Control. E assim sucessivamente. O primeiro disco é Stories for Boys. Podem ver que esse virou um som característico do The Edge nos 3 primeiros álbuns. Então, sempre com aquela palheta invertida para dar essa raspadinha no som. Um Vox AC30 que tem um som muito característico e esses 3 pedais. Um outro exemplo de uma regulagem mais, com um delay mais curto, como eu disse, ele usava 2 delays, 2 pedais, é Electric Co, do primeiro disco também. Então, como vocês perceberam, o U2, como toda banda, geralmente começou, toda banda, né, clássica, começou de forma bastante simples, poucos equipamentos, mas equipamentos de qualidade, e a inteligência na hora de compor e de sonoridades, né? E já na época, ele já atraiu uma grande parcela de guitarristas que ficou impressionado com o som que ele conseguia criar. Bem, por hoje é só. Eu gostaria de agradecer a todo mundo que tem comentado no canal lá e tem recebido muitas mensagens no Facebook e tudo mais. E é isso, galera. Se gostaram, se inscrevam lá no canal, dá um likezinho lá para ajudar. Se não gostou, dá um dislike. E semana que vem estamos aqui com mais um vídeo sobre sons do The Edge. Muito obrigado. Grande abraço.